Bom, então vamos lá. Na casa 8.1, a gente representa aquilo que é o objetivo imediato da sua operação, né? Que eu acredito que para a maioria das pessoas sempre vai ser esse objetivo, o mesmo objetivo, né? Ganhar dinheiro. A questão é que a gente desenvolve um pouco sobre o que quer dizer ganhar dinheiro no caso de cada pessoa, né? E no caso, no meu caso, e no caso dos profissionais que eu costumo orientar, é servir o cliente, né? Acho que isso é o que vale para absolutamente todo tipo de profissional. Todo mundo tem um cliente, né? Às vezes o seu cliente é o seu chefe ou é um cliente mesmo. Mas é a partir dele que você movimenta o que você precisa para girar uma operação, né? Seja aí um pagamento por um produto, uma compra, uma venda, né? Ou os próprios recursos, os próprios instrumentos que um chefe disponibiliza para execução de alguma tarefa. Então, o objetivo e a missão operacional de quase todo mundo é mais ou menos isso, assim, servir o cliente da melhor forma que puder, ou o chefe, né, tentando resolver os seus problemas ou fazer com que eles fiquem mais claros e mais fáceis de resolver.